amigão uma cabeceira de couro aqui, porque eu vou jogar capim. Então nós estamos arrumando aqui para pegar a grade. Agora vai nivelar um pouquinho para poder jogar capim. É o tombador, tô arrumando um pedaço da curva aqui, ó, pra não descer água no tombador. Cara, só para a água não correr. Okay.
Pera aí. Thank you.
cima já fechado. Vem, uma coisa. Onde você toma aqui, você vai aqui pela cima, cima já fechado. Aí ali nós vamos abrir, que é passando ali. Tratada. Olha, rapaz, tá parecendo muito preta. E pra ver se vai nascer bem. A terra tá bem molhada, quem sabe Deus ajuda e nasce bem. Ui, Zé, foi até a tinta. É, foi a coisa. Que é isso? Essa aqui é a suja, hein? Essa suja é que é isso aqui? É marandu. Mas é limpa também, ó. É limpa. É mais perto do que isso aí. Marandu. Aí você mistura um pouquinho para sair na cena marandu misturado com a MG5. Marandu com MG5. É. Vai jogar capim, contratei um amigo ali para jogar o capim para nós. Ali tá jogando também, ó. Lá o caminhadeira vai na frente. Olha lá. E agora, se Deus quiser, é só aguardar a germinação. Daqui 3 meses o pasto tá formado.